Fala Dark aqui, sejam muito bem-vindos, rapaziada. No vídeo de hoje eu tô trazendo pra cima uma gameplayzinha de League of Legends pro canal. E caras, eu tô jogando no PBE. Como pode ver no nome aqui, PBE Dark. Perdão. E mano, eu vou quero mostrar pra vocês quem é na Rek'Sai nova, a Black Frost Rek'Sai. Lançou um packzinho novo agora no PBE, com a Rek'Sai, com o Renatão e com a Alistar. Então vamos ver aqui como é que ela tá sendo, tá ligado? Ó, o Ctrl Z dela é esse. Não muda nada, na verdade. É a mesma coisa, só muda a partícula de gelo, né? Ctrl 2 é esse. Mesma parada também. Ó. Agora ela só puxa uma pedrinha de gelo do chão. Ctrl 3 é a mesma dança. De fato não muda nada também. E Ctrl 4. Ela só. Ela... Na verdade, Ctrl 4 parece que ela tá com frio agora. Com skin. Mas tudo bem. Então, o Bzinho dela é assim. Tá bem daorinha até. Ela puxa a pedra de gelo negro e sobe nela, e aí ela se teleporta pra base, tá bom? Quando eu for dar bem, de fato, eu mostro pra vocês melhorzinho, né? A gente sabe que a gente tá no meio do game aqui, eu não quero cagar o gamezinho dos caras. Então vamos nessa, rapaziada. Antes de qualquer outra coisa, queria lembrar pra vocês, deixar o gostezinho no vídeo se gostarem. Muita gente esquece, então, mano, deixa o gostei, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda, e ativa as notificações pra vocês saberem aí sempre que eu tô postando um videozinho novo pra vocês, tá ligado? Olha o cara aqui, mano, invadindo, que doido é. Suave. Ó, o Qzinho dela assim é bem na hora. Eu curti bastante essa partícula. Por mais que eu tenha achado essa partícula muito flat pra ser gelo, tipo assim, cara, eu acho que essa partícula ela podia te dar uma diferenciada um pouco maior, tá ligado? No sentido de, tipo assim, ela tá sendo muito flat pra gelo. Eu acho que ela podia ser um pouco mais, tipo, partícula mesmo do que uma parada tão sólida assim, sabe? Como é que ela é sólida? Mas acho que vocês entenderam o meu ponto. Tipo, que olha só, quando ela tá andando assim, é várias partículas de gelo, de fato. Mas quando ela bate, é um bagulho mais flat, um bagulho mais fixo. Por isso que tudo bem que é pra quem tem um PC um pouco mais fraco, eu acho. Se comprarem uma skin com um PC um pouco mais fraco, que seja porque tem muita partícula, a pessoa não vai ver, eu acho, quando você deixa o compressor no mínimo. Eu entendo esse lado da Riot, mas eu acho que eles podiam acrescentar um pouco mais de partícula pra essa skin nesse sentido, tá ligado? Ao invés de deixar algo tão flat assim. Mas eu não achei ruim não, mano, eu gostei. Principalmente no W assim, tá ligado? Dá pra ver que ela tá, tipo, realmente, mano, viajando no gelo, tá ligado? Como se fosse um ambiente nevado. Eu acho que essa skin daqui, mano, no mapa da neve, no final do ano, vai ficar incrível, tá ligado? Sendo muito sincero, porque, gente do céu, eu acho que, tipo, combina muito, tá ligado? Com aquele mapa nevado, então eu acho que vai ser uma boa... Realmente, velho, eu acho que vai ser da hora de ver. Eu vou... Eu não sei se eu vou... Eu provavelmente vou comprar essa skin, eu não compro mais skin no jogo, eu só ganho na caixa. Mas se eu ganhar, eu provavelmente vou testar com vocês pra dar uma olhadinha. Ou jogar no PB também. Bom, vamos ver aqui agora como é que fica o túnel. Ó, o túnelzinho fica uma parada bem interessante, ó. Ela criou um túnelzinho de gelo negro também. Cara, eu achei bem da hora esse túnel. Vou falar aí pra vocês. Eu achei que ficaria, tipo, bem pior do que ele tá, mano. Mas achei da hora, porque quando você tá longe do túnel, só o gelo negro fecha a passagem do túnel. Não fica, tipo, sempre aberto, como na Rek'Sai normal, tá ligado? Eu acho que isso foi, é um diferencialzinho, mano. Eu achei bem interessante. Ó, o cara tá aqui. Deixa eu já bipar isso aqui, ó. Pô, a Irelia não vai querer descer não, ela tá ocupada no wallcat ali, então deixa eu colar aqui no drone. Pingar aqui de novo pra ela dar uma olhadinha ali no cara, né? Pra ela só ficar ligada. A mordidinha da Rek'Sai assim não muda nada na realidade, ela só tipo o dente fica gelado, né? Gelado não, fica nessa textura aqui de gelo negro. Não sei lá, mano. Tipo assim, ó, a mordidinha fica assim, ó, viu? Show. Eu não achei ruim, de novo. Eu acho que eles poderiam ter melhorado um pouco mais, mas eu não achei ruim. Eu acho só que, tipo assim, quando a Riot deixa de colocar partícula demais assim na skin, tá ligado? É uma parada interessante, ela tá pensando nos players que jogam o jogo, principalmente aqui no Brasil, né? Mas eu acho que isso deixa um pouco a desejar na skin, tá ligado? Eu acho que se não fosse tão só flash assim, só sólido as partículas, eu acho que se fosse um pouco mais abrangente, pra umas partículas um pouco mais detalhadinhas e pai bola, eu acho que seria muito mais interessante, sacou qual era o bagulho? Acho que é isso. Pô, eu queria muito que a Riot subisse aqui, mano, pra garantir o Aronga, porque o cara quer fazer o Aronga daqui também, tá ligado? Será que a Riot vai conseguir subir aqui? Queria muito que ele subisse pra não dar apoio aqui, pra não dar aquele suporte brabo. Ó o cara aqui fazendo. Não tem smite, né? Então isso complica um pouquinho no rolê. Então vou sair pela parede mesmo. Tchau! Olha que eu vou nele, hein? Eu vou nele. Continua a cena. Acho que ela saiu pra lutar quente, né? Ih, rapaz. Esse pack agora eu morri. Eu não morri, não. Olha a cena, como é que matou o bicho aqui. Matou o cara ali, brabo. Eu nem dei assistência, mas é porque também, se eu fosse pular pra dar assistência, eu tava morto, né? Então, né? Mas tá tranquilo, mano.
Vamos só fazer aqui o Krugzinho. Cara, só tô farmando mesmo, mas é porque, assim, é meio ruim jogar lagado, né? Vocês entendem. Eu tô com 150 de ping. Dá uma sensação meio bosta. Mas... uma hora eu consigo fazer alguma coisa, rapaziada. Confia em mim, hein? Não desiste de mim. Mano, o pior é que é bem da... Eita, Jesus Cristo. É, morri. Culpa do lag, rapaziada. Eu diria que é culpa do lag, entendeu? Assim, na minha cabeça... Eu acho que se eu não tivesse lagado ali, eu teria flechado da Gemma, né? Provavelmente, então, assim... Tá suave. Vamos só fazer normalmente aqui, o bagulho. Cara, eu quero tentar ganhar esse mid. O problema é só que todo mundo tá perdendo, né, lane? Tipo, o bot lane tá mais ou menos, porque você não pegou uma kill agora comigo. Mas... top tava tendo ali frisado até um tempo atrás. Eu acho que eu passei até a câmera aqui em cima, que eu acho que vocês viram. Bot tá naquela mais ou menos ali, a Luxia morreu, né? E mid tá perdendo hard também, ó. Vou mudar ele até. Se ele for pular pra cá, ele morre. Matei, tô. Tá tranquilo que eu cobrei aqui, fiz a cobrança. Eu não vou bater nessa wave daqui, vou esperar a outra wave chegar. Depois eu volto pra fazer a galinha. Porque aí a wave fica inteira pra outra, quando ela chegar aqui, entendeu? Então fica suave. Ó. Tchau. Pronto. Isso vai estacar com a próxima wave e eu acho que depois vai ficar bom pra Lux. Se eu não fiz bosta, eu acho que ela fica de boa no game agora. Porque eu acho que vai ter muito minion pra ela conseguir farmar quando ela chegar, ou não. Ou na verdade só caguei a lane mesmo. Não caguei, mas tá safe. A lane não vai resetar por completa nisso aqui não, então tamo tranquilo. Deixa eu passar por aqui limpando a visão agora, porque eu quero muito pegar essa manguinha. Pra um vidinho da hora, tá ligado? E aí eu consigo voltar a fazer minha jungle e até gankar o bot depois do meu red. Como eu tô sem smite agora, eu não vou conseguir, tipo, só recuperar a vida de graça, assim, na jungle. Então, não sei como é que vai ser isso aqui, mas... creio eu que o Nocturne esteja pelo topside. Então eu acho que vocês tranquilos fazer esse arão daqui a pouco. Deixa eu recuperar a vidinha aqui. Show. Mano, fazer a jungle hexex no início é muito ruim, velho. Porque é de boa pelo clear wave dela, né? Mas eu acho que é muito ruim, é porque ela não tem dano direito, Jesus. Ela tá no top mesmo, então eu vou fazer o Aronga. E aí... é o Aronga. Aronga, né? Ah, você tentou fazer play no bot. Show. O Talon tá levando o mid todo ali, eu não posso segurar. Vai chatar isso aí, querido, se você quiser. Pode ser que vai não, ela não quer. Não tá muito afim de chatar ali. Tudo bem, não tem problema não. Sem ressentimento, eu diria. A bot tem que me ajudar aqui com o mid. Vamos, querido, ajuda aqui, porra. Vamos. Aí, você quer que eu faça o sozinho também, mano? Deve ter uma kill aí, Sandro. Vamos colaborar comigo agora, vamos. Vem curar aqui um pouquinho. Ah, obrigado. Eu já tô vindo também. Humildes. Me cura. Se quiser me curar. Obrigado, humilde. Cara, você não é humilde, viu? Já deu uma kill pra mulher, ela me curou. Aí sim que eu gosto. Nice, Sandro. Nice. Suave. Caras. Eu consegui mid? Se pode, consigo até jogar no mid ali, mas não sei. Consegui me cobrar. Tipo, a Lux gastou... A Lux gastou flash nisso agora. E, tipo, se eu não matasse ele aqui agora... rapaz. Se eu não matasse ele tipo, nisso aqui agora, tipo, ela só ia ter gasto flash. E ela só ia ficar tipo, muito vulnerável contra o cara. Ele roubou minha vida inteira. Ai, cara, que desgraça, mano. Os caras jogam no PB assim, ó. Como é que o cara é, nerdão? Nada contra, mas como? Pô, que desgraça, velho. Deixa minha jungle em paz, cara. Suave, vou fazer o itens de AD. Eu quero ter mais dano mesmo, ao invés de ter mais mobilidade, ou enfim. E eu preciso muito tankar o bot quando der, velho. Porque bot tá sendo além do game. Por mais que eu tenha feito o dragão já, eu preciso dar atenção pro bot. Mais do que pro top. Porque a Irelia consegue ganhar aquela matchup depois. Ela fez muito indecente. Tipo, ela pensou na hora de buildar esse item daí. Que ela vai conseguir ter agora o contra-push de wave. O problema é só ela ficar trocando com um atrás que ela tá fazendo ali agora. Ela só tá indo pra cima do atrás, tem uma bobona, bobinha. E na onda. Tá morrendo, tá ligado? Então sei lá. Nossa, ele... LOL. Ele só ficou parado lutando e... Foi engraçado porque a MF não entrou no tubo dele, na ult dele, né? E aí ele ficou meio no vácuo ali, mas... enfim. Vamos pegar beleza, você é muito humilde também. Fora da cena, se for algo de cena, a gente ficou com trauma agora. Com trauma não, com ciúmes. Tranquilos. Ah, ela já tava morrendo lá no top, preciso ajudar ela, né? Pô, eu vim ajudar o bot agora, mas...
acho que tá suave, tá se mantendo aí tranquilo. Vou fazer aquele Aranga do Rio de novo. É sempre bom fazer o Aranga do Rio, rapaziada, porque você dá visão pra sua botlane, tá ligado? Do que se passa no Rio e tudo mais. Então, tipo, já tira uma boa habilidade do jungle do inimigo, que é passar pelo meio do Rio, tá ligado? Então, foi bem nice você sempre fazer o Aranga de baixo assim. Não só de baixo, de cima também quando tiver, porque pelo menos só tá na cima de baixo agora, então, né? Não tem como fazer de cima se tá na cima de baixo. vou tentar tentar o top. O problema só é que o top está 9 já, e ele tá 7. Então, né? Sei lá, mano, é que ela não deve ficar trocando com o cara, tipo. Ela tem uma magia bem interessante, na qual ela só pode só formar wave, ficar suave. Ela fez um item pra, tipo, counterar o contra-push. Eita. Autobots mata os dois, eu acho, porque os dois não tem skip. Quer dizer, o EZ tem skip pra caralho, tem flash ainda. Mas ela não morreu mesmo. O EZ também tá dead. É, todo mundo morreu. Olha o cara aqui, ó. Lux? Por que ela não tá com o bagulho? Nossa, eu jurava que ela ia tacar o bagulho. O treco, o Beregui de Jesus. Mano, era só tu tacar o bagulho no Talon, velho. Que a gente tipo, matava muito fácil o Talon. LOL. O cara tá quebrando meus túneis inteiros. Aí fica aqui, tá. Mano, era só ter bainado o Talon. Bainou quem, mano? O oxigênio? Boa, Lux. Jogou bem? Braba. Mais braba ficou no reto, Lux. Nunca desacreditei, mano. Nunca desacreditei. Pô, doido. Vou fazer minha jungle aqui pro caminho pro top. Pra ver se eu consigo gankar aquela galerinha, tá ligado? Espero que ela nem pode puxar a wave agora, velho. Esse é o problema. Pô, era isso, eu tô trocando de novo. Vou matar o Talon aqui no mundo, velho. Como é fácil. Cara, não consigo pegar o cara, velho. Ela não tem bota. A Lux não. Deu slow. Cara, só desgraça. Mentira, porque, cara, eu cliquei meu E, mas eu já tinha esse meu E antes. Eu não tinha meu E antes. Se eu tivesse meu E antes, fosse bem da hora, porque eu ia ter o elemento surpresa pra cima do cara, né? Ele não ia perceber que eu tava chegando. Cara, eu não consigo gankar isso aqui, não, tio. Na real mesmo. Só vou tirar essa horrorzinha daqui. Mano, aperta o W, por favor. Obrigado. Tchau. E vou ralar. Cara, ele veio atrás de mim. Cara. Tá maluco, mano? Que doideira. O cara veio atrás, pô. Ah, tá maluco. O cara tá doido, pô. Vou tentar aqui. O Arauto vai ser, tipo, bem frito os caras nesse mundo aqui. Porque eu não consigo encair ele, mano. Ele tá, tipo, muito leve na minha frente. Tá ligado? Eu acabei de pegar level 8, mas ainda são dois níveis na minha frente. Ele tem mais de dois níveis, né, no caso. Porque ele deve ter um XP, tipo, metade do XP do level 10 já, então, pô, mano. Entendeu? Ó, o Nock tá lá no bot. Eu vou ter que descer, mano. Eu até queria tentar dar um helpzinho pra essa Irelia, mas eu vou ter que descer direto. Por conta do Nock turno lá no bot. Tipo, eu tenho que marcar a presença na mesma side que ele tá marcando, tá ligado? Pra ainda dar cover. Principalmente se essa side é o bot, então. Acho que o meu time matou ele ali. O poder de explosão do meu time é muito grande, velho. Mas não mataram eles 5, brabos. É isso que o Dragon pra gente, então. Não vou nem smitar o bagulho aqui pra ter smite. Então vamos. Mais um dragão que é nosso, o mid caiu. A Lux tá jogando certo até, mano. Ela tá tipo. Enquanto o Talon não quer homear, não quer fazer nada nesse sentido, ele, tipo, ela só tá homeando, pegando aqui nas sides, ficando mais forte. Ou pegando aqui nas sides, ou deixando. Ou ficando. Ai, foi errado. Ah, mas pegando o bagulho, perdeu. Adeus. E tchau. Ele lutou pra me pegar na sua parede, né? Ih, caralho, é, né? Nossa, ó. Ah, eu chego com dois de vida assim. Olha o cara aqui vindo a mim. Ah, eu podia ter fechado pra longe. Vacilei, eu podia ter fechado pra longe. Cara, eu jurava que ele não me matava, mas eu tava sentado ainda, que tava tudo cagadão, então acho que ele realmente me matava. Mas é tranquilo, não tem muito problema isso não. Tipo, a gente conseguiu matar todo mundo, a gente matou o TK, a MF, o Nock e o Talon, tá ligado? Então isso foi muito suave pra gente. Eu não peguei assim se vocês. Foi tranquilo, mano. A gente conseguiu matar geral. E. Tipo, é super suave pra eu isso agora. Agora que eu consigo matar geral no backside, eu vou tentar dar um helpzinho maior pro top. Porque agora o único objetivo vivo é o Arauto, tá ligado? O idealzão brabo mesmo seria se meu botlane invertesse com a top lane. Porque aí a Irelia, que tá mais fraca contra o Aatrox, não precisa fightar o Aatrox diretamente. E meu botlane, que tá mais forte que o Aatrox, enfrenta o Aatrox, entendeu? Porque são dois contra um. Na teoria, o Aatrox não mata os dois no meu time. Na teoria. Na prática, ele talvez mate, entendeu? Mas na teoria, ele não mata. Então, essa é aquela lógica que eu tô seguindo. Eu vou fazer esse build aqui e vou correr pra aquele Arauto ali, mano. Porque eu não acreditava bot.
Vou pingar pra ele aí, já? Vamos ver se ela consegue. Ela vai dar essa coisa pra gente. É aqui mesmo, querido. Ah, vou ter que encalcar o cara lá. Tudo bem. Vou deixar de encalcar lá. Se ela puder me ajudar aqui depois, humilde demais. Aqui, ó. O cara tá lá no bot, entendeu? Então, por ele estar lá no bot, a gente meio que tem um espaço de graça. Cara, não tava querendo dar isso aqui? Oh, tava vendo isso aqui, não foi? Caralho, tava aqui. Ó, eu queria pular a parede aqui. Tá esperando. Irelia. Mano, foi muito quase, velho. Era só tipo a Irelia ter jogado, tá ligado? Só que ela não quis jogar comigo. Era só ter jogado comigo que matava o cara. Caralho, muito close, gente. Foi muito quase. Eu poderia ter flashado de novo pra perto do... Não, eu não tinha flash agora, né? Não, agora não tinha flash, de fato, agora não tinha flash. Mas cara, que coisa chata, mano. Muito close, mano. Foi muito close. Tranquilo. Cena pegou o Irobo lá no bot, tamo suave. O problema só é que o Arauto ficou com os caras, né? Mas tá bom. Tipo, sei lá, mano. Era só a Irelia ter ficado com a gente. Eu não vou perder meu tempo digitando, porque não sei. O cara tá jogando com a bonita, com o Lopoposito, então não adianta, tá ligado? Tipo, até porque a play já passou já. Era só ela ter confiado em mim. Só que ela desistiu de mim ali, ela achou que eu tava morto, ou sei lá, mano. Porque eu só ia fugir, mas eu não fugi nos combates. Só que eu nunca morto. Aí realmente eu fujo pro céu, né? Porque realmente não dá. Infelizmente nunca não vim no espírito, né? Fazer essa boa aí. Tá tranquilo. Ó, a voz tendo seguiu na cal, tá indo pro top. O Atroxão tá level 11. Tipo, o bom é que a Atroxão agora ele tá no mesmo level que eu quase, tá ligado? Tô 10, ele tá 11. Então essa disparidade diminuiu. Lembra que antes tava muito. Muito distante. Então agora não tá mais tanto assim, não. Tá vindo em mim? Tá vindo em mim? Tá vindo não. Tá no mid? Foi no mid. 3 no mid. Mataram a mulher lá de jeito, rapaziada. Que dó, que dó, que dó. Cara, eu consigo dar mais uma opção aqui, viu? Aí, matamos o cara. Bravo. Só levar essa hora aqui agora. O bom é que o cara tava de Arauto, então a gente já meio que neutraliza esse objetivo do cara temporariamente, sacou? E isso é o ideal por agora, mano, porque o Arauto é um objetivo muito forte, mano. Então, se a gente não neutralizasse tipo, esse Arauto agora, deixar só os caras tipo, terem pressão de mapa assim, a gente tava muito ferrado, mano. Então, nesse sentido foi muito bom a gente ter matado o cara aqui no top. E isso meio que parou o avanço dos caras agora, tipo, o que eles podem fazer, a rotação dos caras e tudo mais. Cara, não adiantei nesse cara. Não humildo, não adiantei nesse tão quente. É só perder de tempo nesse tão quente, tá ligado? O bicho, tipo, simplesmente o suporte é muito tanque e é escroto. Porque ele só vai, tá ligado, dar linguadão, vai dar um slow do Cacilda, e depois ele vai ficar suave. Ele vai ter a sobrevida dele ainda lá e tal, então não vale a pena. Consegui gritar o cara que eu queria, brabo. Nossa senhora. Matou, boa. O problema é que tem um MF lá vivo ainda, né? Então. O Atrox tá vindo atrás de mim. Isso é bom, porque deixa a Lux free lá embaixo. Ou, enfim, né? Dando chase no MF. E aí a gente consegue ter, tipo, suave. Ó, o Atrox tá vindo aqui, hein? Não pra gente por trás, né? Ok, ó. O Atrox tá vindo aqui. Sai, tô safe. Ele veio. Tá safe. Ele não vai querer vir comprar mais essa break aqui, não. Ou vai querer, não vai querer. Tá suave, rapaziada, boa, brabos. A Lux, mano, vocês viram? Joguei com a Lux, é o sucesso, rapaziada. Joguei com a Lux, foi a braba, mano. Tipo, o cara só ia dar full engage na Lux. Dei o helpzinho ali que eu pude pra ela, tá ligado? Eu acho que eu protegi ela o máximo que eu pude. E, mano, ela ficou suave, e esse é o objetivo mesmo, tá ligado? Eu tava, a minha função ali era dar kill na Lux. O problema só é que a Cirelia não joga com o nosso time, não é mesmo? Não é mesmo, então sei lá. Tipo agora, por exemplo, ela acabou de lutar no Nocturne dando W, entendeu? Não fez muito sentido esse parada que ela fez, não. Mas tranquilo, né? Cara, o pior é que esse Nock, ele tem noção do que ele faz. Pô, ele tá descendo aqui pra West Side já, pra ele vir direto pro dragão. Não, tá querendo matar, fez ele. Fez ele, tava um pouquinho parado também, né? Então, suave, só. Ó, cara aqui. Ai, nossa, eu tomei o bagulho ainda, velho. Putz, cara, foi muito close, velho.
tipo, eu só, mano, eu só morri porque eu tomei o Fear. Assim, 100%. Se eu não tivesse tomado aquele Fear, eu tava vivo, velho. Porque eu ia conseguir dar o meu E depois de sair da ult, tá ligado? E aí eu conseguia sair vivo ainda. Mas foi close, velho. Foi bem close. Foi quase. Foi muito quase. Tipo, agora... É, então, eles pegaram o dragão, pegaram o infernal, que é um dano bônus. Isso é meio complicado, tipo, eles não podem ficar pegando o dragão infernal, tipo, várias vezes, então isso tem que ser ou único ou um dos únicos. Porque, cara, além deles estarem na frente, por conta do Aatrox, eles têm um boneco meio que a mais no jogo, porque a Ancestral tá bem inútil. É, eles têm muito dano nos campeões dele, tá ligado? Mano, MF, Aatrox, Talon, Nock, é tudo, mano, cheio de dano. Então, gente, tipo assim, se a gente só deixar os caras pegarem esse dragão assim, vai acabar o jogo pra gente, mano. Tipo, sério mesmo. Dragão é o objetivo mais importante do game atualmente. Então a gente tem que dar nosso máximo aí pra dar uma segurada nesses dragões aí, tá ligado? Pra eles ficarem mais hits a gente, entendeu? Porque se os caras começarem a pegar o dragão assim de graça, aí acabou. Acabou logo. A gente tem que tomar cuidado com os dragons e com o barão. Isso é meio chato, mano. Porque a gente não pode ficar givando o dragão pros caras, porque... Tipo, a gente... Não só a questão da alma do dragão, mas também porque cada buff singular dos dragões faz muita coisa pros caras. Então a gente tem que ficar atento com isso. E essa outra semana pipoca direto também, viu? Vai ser chato, né? Isso complica um pouco o nosso game, rapaziada. Complica, tipo, muito, na verdade, gente. Todo mundo no mid lá, ó. Isso é uma parada... Tipo, isso tudo só atrasa o game, tá ligado? Acho que eu tá ligado, mesmo. Isso tudo aí só atrasa o game, tá ligado? Porque a gente poderia estar agora, assim, caminhando pro barão ou coisa do tipo. Mas não estamos. Nossa, foi um trabalho indígena da hora aqui, até, viu? Sei lá. Conseguimos. Show de bola. A gente conseguiu parar o avanço deles no mid aqui. O Eze jogou muito bem, matou o TK lá na China, tá ligado? E a gente conseguiu jogar direitinho aqui também. Ó, oh, a gente mata o cara aqui. Peguei ele. Cara, eu queria muita ajuda do Eze aqui, na real. Ah, não consigo flechar, velho. Não consigo flechar, o Eze também não tem heal. Droga. Mas o Eze matou. Cara, era só o Exito vindo antes. Mas isso é o ruim só de não ter voice chat, tá ligado? Voice communication, voice bagulhos. Porque se eu tivesse falado, qual é Exizão? Vem comigo, mano. A gente mata o cara. Tranquilo, mas aí o cara tá mandando pelo mid ali, tá ligado? Falou, pô, mano, é isso, velho, é isso, tá ligado? Não sei o que, eu sou um Exito, eu sou bonitão. Aí ele não percebeu ali, não recebeu a minha mensagem telepática sobre a rotação que eu queria fazer ali com o cara, entendeu? Complicado, de fato complicado, mas tranquilo. Tamo 5-5-7, a gente não tá com frag tão ruim assim. Participamos só de 12 kills? Participamos só de 12 kills, mas o time tem 25. Então, por outro lado, você não tá tão ruim, entendeu? Tá um lixo. Não tá lixo. Quer dizer, tá ruim, mas não tá um lixo. Esse é o ponto. Esse, eu acho que esse é o ponto. Acho que essa é a parada. Tem uma FC fazer uma no top. A gente vai ter que jogar pelo lado do dragão, do barão, aliás, durante esses 2 minutos, eu acho. Por conta. Sei lá, o time deles não tem muito potencial de explodir esse barão, não, na verdade, eu acho. A MF não tem muito item, ela só tem, tipo, um gume. Que é um gume, é um item, né? Assim, é um item excelentíssimo. Ó, tem um cara aqui no mid, ó. Subindo aqui o riozinho, a gente pega esse cara daqui, velho. Como que ele vem aqui, ó? Mano, acabou. Ficou fome esse cara daqui, acabou, tá ligado? Ai, não consigo, velho. Eu não tenho CDR suficiente. Eu não sei, na real. Como é que o time inteiro morreu assim do nada? Não é barão pros caras, eu acho, porque a gente é barão pros caras, assim. Talvez. A gente fez o certo, que a gente picofou o cara certo. A MF não faz nada na fight. Foi o caso dela não fazer nada na fight agora, entendeu? Eu não fez, ela pegou uma kill em alguém. Cara, quem matou? Cara, como é que a Senna e o Ez... Não, como é que a Lux e o Ez morreram ao mesmo tempo, na verdade? A Senna morreu do meu lado, né? Cara, que bizarro. Eu não sei como é que o time morreu rápido assim, velho. Oxe, estranho, mano. Tipo, é porque, mano, eu consigo dar um peelzinho maneiro até pro meu time, tá ligado? Com o knock-up, eu consigo tentar deletar alguém quando eu tiver um pouco mais forte. Agora eu já tô de Black Cleaver e tô indo pra esteira aqui, então... Eu consigo realmente dar bastante dano em alguém. Como vocês poderiam ver, eu dei bastante dano no Aatrox e no Nocturne. Mas o problema em si, mano, é que, tipo, meu time só morreu do nada. Se meu time ficasse vivo, era GG e roleplay, tipo, pra caralho, tá ligado? Mano, era muito safe o jogo daqui. Mas meu time só faleceu muito rápido, velho. Tipo, não fez muito sentido na minha cabeça não, tá ligado? Esse dragão. Então meu time tem que jogar agora por esse dragão. Sacou o cara do bagulho? E esse dragão aqui vai ser o dragão importante, mano. Esse aqui vai ser um dragãozinho brabo. Quer dizer, a gente pode até...
a gente até pode guivar esse dragão aqui pros caras, porque não é o dragão de alma ainda. Mas tipo, eu falei antes, cada dragãozinho que a gente guiva de infernal é tipo menos. É mais dano que a gente dá pros caras. Tipo, gratuito, tá ligado? Talvez eu só morri de novo. Nossa, boa. Marreu que nem bosta? Vamos. Eles estão sem Nock agora, então a gente precisa desse dragão aqui, mano. Por exemplo, a Lux, ela tem que vir. Lux, ela tem que vir pra cá, mano. Ela é o melhor campeão de controle que a gente tem. Sei lá, mano, a Lux só não quer jogar com a gente. Então tá bom, Teon, obrigado. O pior é que ela consegue dar pick-off nos caras, velho. Ela tá muito forte, mano. Só que do nada, a gente tá querendo fightar pelo dragão, ela tá no mid, tá ligado? Tipo, não faz sentido ela estar no mid. Se ela tivesse dentro do pitch ali com a gente, era tipo GG muito fácil. Porque ela só ia dar tipo muito dano, ela ia entregar muito dano pra gente na MF, no Talon, tá ligado? Só que sem ela não tem muito o que fazer, mano. Tipo, eu não posso ficar dentro do pitch sozinho ali, do nada, e assumir que eu vá conseguir pegar o dragão, tá ligado? Tipo, quando o TK veio me matar naquele outro dragão, foi uma cagada absurda de eu pegar o dragão. Porque eu matei o dragão com 100 de vida. Que é o mesmo dano que a linguagem do TK dá, tá ligado? Então tipo assim, eu não posso garantir minhas habilidades de smite no NA porque eu tenho 180 de ping, 160 de ping. Então tipo, pô mano, quanto mais pessoas possíveis estiverem dentro do pit com a gente pra garantir o dragão no dano flat, não no tá ligado, no 80-80, mano, aí 50-50 leve. Então pô mano, é o melhor, tá ligado, é o idealzão. Ah pô, a Lux só não quer jogar com nós, velho. Roubaram meu bloom de novo, cara, não é possível, velho. Nem gosta do meu bloom, mano, sobe meu bloom, inclusive. Ó, oh, tá aqui no bagulho. O cara tá level 16, eu tô 14, eu não consigo fightar. 17. Aí, agora mudou mais ainda. Peguei ele, cara, tirei a passiva dele já. Tipo, meu time tá morrendo lá, tá ligado? Ó a cagada que o meu time tá fazendo. A Arelinha morreu lá já, ó o Talon, como é que vai chegar? Talon, mano, quando chegar, chega antes lá. E tipo, todo mundo só morreu, porque não tão seguindo minha call. Ou não sei. Eita, pô. Eu não consegui lutar ele, velho. Que desgraça. Ah, mano. Ah, mano. Os caras morrendo. Tá pingando ajuda pra quem, mano? Não tem ninguém mais vindo, velho. Ai, gente. Vamos jogar juntos. Não faz sentido jogar pelo bot quando tem um barão vivo. Mano, a gente não tá fazendo muito cagado. Não faz sentido isso. Só não quero que esse jogo dure, tipo, 45 minutos pra jogar, tipo, com 180 de ping, velho. Com 150 de ping. Ah, tô jogando com 80, né, mano? Rapaziada do céu, Jesus Cristo do céu. Ah, mano, eu só queria que jogar o jogo mesmo, assim, numa boa, sacou? Esse pack eu vou ter que trocar minha bota pra Mercury. Os caras tem um dano AD, mas os caras tem um CCzinho chato também. Tipo, se eu reduzir o tempo do CC do Nock, eu acho que eu talvez consiga matar o cara. Mas é um problema, tipo, você tá top lá. Ah, mano, a Erel tá pouco se fudendo pro jogo, velho. Isso é muito chato jogar assim, porque, pô, só quero jogar o jogo tranquilo, tá ligado? Tranquilo isso. Eu vou pegar o Atrox aqui, eu vou pegar esse cara. Marreu! Otário! É isso, velho. Não tem game quando eu tô jogando assim, tá ligado? Ó, quando a gente joga em time, não tem game pros caras. Porque os caras são... Tipo, o time dos caras não é tão bom assim quanto o nosso. Em relação a campeões. O time dos caras é só, tipo, mano... Espanca a gente. Espanca os bonecos do meu time. Porque, tipo, muito fácil porque... É, tipo, Lux, Senna, EZ, é tudo boneco papelzinho, tá ligado? Então, tipo, não faz sentido esses caras tentarem jogar sozinhos sem mim. Porque eu sou a pessoa que consegue entrar nos caras e não morrer insta, tá ligado? Ainda mais com o que eu tô fazendo. Tipo, o Black Cleave me dá uma low HP, tá ligado? O Drake me dá uma tenacidade, uma sobrevida absurda. Então eu também consigo me locomover fácil e tipo, de boa, tá ligado? Mas pô, mano, os caras estão tentando só jogar sem mim, mano. Eles estavam fightando bot sem mim, eu não tava nem bot, tá ligado? Eu tava nem bot side, tava no top defendendo o Talon. Não faz sentido mais por isso, hein? Saca, então... Caralho, vocês viram esse grito da Rek'Sai? Ah! Muito bizarro, velho. Ó, tá aqui do meu lado. Esse TK tá sozinho, mano. Muito bizarro.
Ah, talvez a gente consiga fazer isso aqui então. O que vocês acham? Vocês topam? Ah, mas não topou, então vamos. Vai ser complicado só demais, tá? Só pingar aqui. Já vou pingar meu ping com antecedência, né? Porque vai que os caras não estão muito ligados ali na gameplay que eu tô fazendo aqui, né, velho? O cara tá gastando todos os guardas dele ali meio que à toa, né? Nossa, ele entrou. Aí ele entrou. Muito puto. Vou dar uma saidinha aqui, né? Porque eu tô bem low. Brabo, brabo, brabo. Para, barulho não. A gente faz essa porra aqui. Não tá maluco. A mais que agora que a mulher morreu também, né? Morreu de brinde. Brabos. É isso, rapaziada. É isso que eu tô falando aqui. Se a gente jogar junto, não tem nenhum pros caras, velho. Os caras nem jogam se a gente jogar junto. Os caras nem clicam, tá ligado? Então, mano, é só a gente jogar junto, velho. Faz essa buena aqui, mano. Ó, tem que descer pro dragão aqui já, mano. Já vem. Já vem quente aqui pro dragão. É isso, velho. Os caras tão muito loucos, mano. É só jogar junto que bagulho. Não tem caô, tá ligado? Não tem caô. Nossa, que o TK tão vivo. Caguei, mano. A gente faz essa parada aqui. Fácil. É só jogar direito, mano. Ai, caramba. Nossa. Ai, caramba, papai. É isso, velho. É isso, rapaziada. Olha a gameplay que a gente tá fazendo aqui, velho. Olha essa gameplay, mano. Os caras só tem que jogar comigo, velho. Ai, gostei de ver agora. Agora eu gostei, velho. Agora foi bonito, viu? Vocês viram ali, mano? Saí do pit na hora certa. Até que comeu, descomeu o cara na minha frente pra matar ele. Foi brabo, gostei, gostei, gostei. É isso, rapaziada. Meus amigos do céu. Pra quem nunca acreditou em mim, mano, espero que acreditem agora aí na gameplay, tá ligado? Até com 180. Caralho, 160, ping, eu consigo fazer bagulho. Só vamos, rapaziada. Só vamos, bagulho, porque 100 gameplays. O time dos caras é full AD. Então, eu tenho que fazer um bagulho armadura, tá ligado? Como tem um MF com dois gumes e tem um cara de gume aqui também, eu vou fazer randuin. Porque randuin, pra quem não sabe, tira dano de crítico. Tem, ó, eu reduzo 20% os danos críticos que eu tomo. Então, randuin é a palavra, é o item chave aqui do bagulho, tá ligado? Randuin é a chave de tudo. Então vamos de randuin. Meu time agora tem que puxar as waves. Tipo, tem uma top wave ali bem tranquila pra ser puxado. Meu time não foi puxado, não entendi muito bem porquê. Eles querem lutar mid. Talvez meu time queira lutar mid. E eu não tô a par da situação. Ah, os caras estão entrando lá na jungle, deixa eu subir lá. Eu não tô entendendo muito bem essa rotação do meu time, mas tudo bem. Tô aqui. Gostaria de dizer que eu tô presente. Então, a Irelia não acerta um stun, viu? Meu papai do céu. Mano, ela não vai conseguir fazer um, mano. Só faz uma pra dormir, mano. Tá bom. Morre todo mundo aí, rapaziada. Só morre todo mundo. Ai, quase que eu morri, quase que eu morri, quase que eu morri. Quase que eu morri pra alguma coisa, meu pai do céu. Deixa eu pegar a manguinha aqui embaixo. Calma, rapaziada. Deixa eu pegar a manguinha aqui embaixo. Estamos tranquilos. Nada mais aconteceu. É isso, velho. Vocês viram, mano? Moleque, eu lutei até o final, viado. Até o final. Até meu boneco não aguentar mais, eu tava lutando lá com os caras. Que isso? Vamos deixar de ver. O que você tá dando base? Não quer completar build? O cara tá louco? O cara tá build aqui. Surtou, esse surtou, esse surtou. O Ezio acertou, rapaziada. O Ezio acertou só. É GG isso aqui, mano. Se o Ezio estivesse batendo aqui com a gente, era GG. Não entendi muito o que o Calu está fazendo ali, não. Mas é que eu matar os caras, né? Daí cai nos caras, vamos vencer. Mano, não era isso. Era tipo muito GG. Era só o Ezio bater, tá ligado? Quem não é GG, na verdade? É GG sim. Então é isso, rapaziada. Se gostou, quem gostou muito, favorito. Um abraço, até a próxima. Valeu e falou. Se inscreve no canal e ativa o sininho. É isto. Falou. Thank you.